que consiste em falar vem tirar meu cabaço com uma voz triste. Te amo, tchau. Vem tirar meu cabaço. Salve, Lescar. Obrigadão pelos 2 meses de subzinho com a gente aí, Forehead. Vamos nessa, campeão. Vamos nessa. Meu amigo. Você vai deixar a porta aberta para o nosso encontro. Meia-noite, tô aí.